Olá! Começamos o Notícias Pastorais de hoje falando de férias. A comunidade Mar Adentro promove durante todo este mês uma programação especial para crianças da Ilha de Outeiro. E entre as atividades, no último final de semana, eles participaram de uma visita turística pelos pontos históricos de Belém. Lucas Pinheiro tem 11 anos e mora em Outeiro. É a primeira vez que visita o Forte do Presépio em Belém. Um momento de aprendizado e diversão. Eu tô achando isso aqui muito legal, porque a gente pode saber das coisas indígenas, no que acontecia, como no ritual que eles faziam que eles matavam os inimigos e comiam a carne dele para ficar com a força dele e com a raiva. Ele é uma das 80 pessoas que participaram da programação Verão Radical da comunidade Mar Adentro, uma colônia de férias para crianças e adolescentes de Outeiro. Essa programação está dentro de um projeto que se chama Verão Radical. É um projeto que acontece em julho, já há vários anos, na Ilha de Outeiro. Esse projeto, ele acontece com visitas nas casas de evangelização, acontece com momentos onde são apresentadas as culturas de Belém lá em Outeiro, que nós chamamos Arraial Radical. Existe o torneio de futebol para chamar os jovens, os adolescentes para estarem. Depois de programação intensa na ilha, os participantes encerram a colônia conhecendo a história da capital paraense. Muito bom, é bacana aqui. A gente aprende muito sobre os portugueses, índios. É muito bacana esse lugar, esse forte. Não sabia disso que existia aqui. É firme, eu gostei. É um momento único. As crianças de Outeiro podem conhecer um pouco da cultura e da história de Belém. Aqui no Museu do Encontro, elas aprendem mais sobre Belém 400 anos. São crianças que durante o ano todo são acompanhadas pela comunidade Mar Adentro, dentro de um projeto, e em julho elas passam uma semana na nossa casa e o encerramento da colônia de férias é uma visita a Belém. Então, esse ano nós escolhemos o Forte do Presépio, o Museu Santo Alexandre, porque Belém está fazendo 400 anos, então para que as crianças de Outeiro também estejam inseridas nessa realidade histórica. No Centro Histórico de Belém, o grupo conheceu o Museu do Encontro, um museu de arte sacra, e participou de contação de história e oficina de fotografia. Uma programação que faz parte do projeto Tem Curumim no Museu. É uma programação de férias, né, nos museus que nós estamos desenvolvendo desde a segunda semana, né, do mês de julho, aonde nós estamos oferecendo, né, visitas educativas, oficinas, né, trabalhando tudo de forma lúdica como uma opção, né, nas férias para as crianças, os jovens, adultos, as famílias visitem os museus. A colônia Verão Radical é para a comunidade Mar Adentro uma forma de tirar essas crianças de situações de risco. Em julho, nós sabemos que, como é o mês de veraneio, a Ilha de Outeiro recebe muitas pessoas e existem algumas realidades tristes. Então, nós procuramos oferecer para as crianças, para as famílias que vão ao Outeiro, uma oportunidade de lazer diferente. Além do lazer, a evangelização. A programação de férias da comunidade conta também com a boa vontade de monitores. Achei instrutivo a gente poder trazer o pessoal do Mar Adentro para poder participar também, ver como era antigamente. O pessoal do Mar Adentro resolveu ajudar eles. E eu também gosto de ajudar, eu resolvi vir com eles. Para quem veio pela primeira vez, o desejo é um só. Tenho muita vontade de voltar aqui agora. E ainda falando em férias, no dia 30 de julho, neste mês de férias, acontecerá o terceiro festival de verão da paróquia Nossa Senhora do Ó, no distrito de Mosqueiro. Aqui ao meu lado está o Fernando Feitosa, que é da guarda de Nossa Senhora do Ó e é também coordenador do Círio de Nossa Senhora do Ó, que acontece em dezembro. Fernando, muito obrigada pela sua participação aqui conosco. Qual o principal objetivo desse festival de verão e como é que ele vai acontecer? O Festival de Verão tem o objetivo de arrecadar recursos para o Círio, né, para as despesas do Círio, também para as obras assistenciais da paróquia. E este ano, em virtude do Congresso Eucarístico Nacional, nós iremos destinar 50% do saldo arrecadado do festival
para a arquidiocese para ajudar nas despesas. O festival ele acontece pelo terceiro ano e é uma premiação em dinheiro. São 5 prêmios, né? É um total de R$10.000, onde as pessoas adquirem as cartelas, né, pagando apenas R$5. Né? No verso da cartela existe um espaço onde será colocado o nome, endereço, os dados pessoais. E no dia do sorteio, mesmo que a pessoa não esteja presente, ela terá a garantia de recebimento do prêmio. Né? Então, com isso, a gente faz uma programação na Praça Matriz, né, no coreto da Praça Matriz, onde há, a partir das 18 horas, animação, né, cultural. E depois, a partir das 22 horas, inicia-se o sorteio, né, justamente com... aproveitando o mês de julho, já que a população de Mosqueiro ela tem um acréscimo muito grande. Por causa dos visitantes, isso, né? Por causa dos nossos veranistas que vão para lá, e a gente aproveita também, né, essa oportunidade para fazer a venda das carteiras, né, e com isso também premiar, né, ajudar as pessoas no sentido de que recebam os prêmios. Né? Agora, como é que vai acontecer? Começa às 18 horas, a pessoa pode chegar, vai ter venda de comidas típicas, qual é a programação? Você falou que vai ter atração, quais serão as atrações? No caso, nós fazemos a venda de comidas típicas, né? De comidas regionais, mas também já com atração cultural, né? No coreto da praça. Este ano, nós temos a cobertura musical do Setentão Saudade. Na verdade, é uma aparelhagem de som, né? Que sempre ele colabora com as festividades, com as programações da paróquia, né? E esse ano é por conta do festival e ele fará a cobertura musical. Tá certo. Então, no próximo dia 30, a partir das 18 horas, acontece na Praça Matriz do Distrito de Mosqueiro, o terceiro festival de verão da paróquia Nossa Senhora do Ó. Onde é que as pessoas podem adquirir a cartela? Isso, a cartela está sendo vendida durante os plantões nas missas, né, que acontecem de terça a domingo, né, nos postos credenciados. Alguns comerciantes que são paroquianos, eles aderem ao festival e vendem seus estabelecimentos. E também com nossos vendedores credenciados, né, vendedores itinerantes. Então, com isso, as pessoas que quiserem adquirir a cartela é só procurar, né, a paróquia, e o plantão também na porta da igreja, né, com a venda das cartelas. Durante toda essa semana nós estamos com um plantão permanente. Tá certo, então além de você participar de uma programação, você vai também ajudar na realização do Círio de Nossa Senhora do Ó, que acontece em dezembro, e você é um coordenador, não é isso, isso, Fernando? Isso. Tá certo, então vamos convidar todo mundo para participar no próximo dia 30 lá na Praça Central na Vila ali de Mosqueiro. Isso, né, a gente aproveita para convidar as pessoas a comparecerem, né, e colaborar, e também informar que a partir das 19h30, no dia 30 também de julho, nós teremos no interior da igreja a missa, né, e o lançamento do cartaz do Círio, né, do Círio de Mosqueiro desse ano. Então nós iremos fazer o lançamento do cartaz, a divulgação através de banner e também de camisa, né, isso já prevendo o nosso Círio e também para que possa arrecadar recursos para as despesas do Círio. Tá certo. Muito obrigada, Fernando, pela sua participação. Que dê tudo certo lá no Festival de Verão da Paróquia Nossa Senhora do Ó. Obrigado, a gente agradece. E durante esse mês de julho estarão programadas 3 ordenações sacerdotais na nossa Arquidiocese de Belém. No último final de semana, Dom Alberto Taveira presidiu a segunda, com a ordenação do padre Evandro Favacho. A celebração aconteceu na terra natal do sacerdote, em Marapani, no Nordeste Paraense. A Igreja Matriz de Nossa Senhora das Vitórias ficou lotada para a ordenação. Diácono Evandro Favacho do Carmo não conseguiu esconder a emoção. Ainda jovem, Evandro saiu de sua terra natal, Marapanim, para entrar no Seminário Providentino em Belém. Durante a formação, fez estágio pastoral na paróquia de Nossa Senhora do Amparo, em Ananindeua, onde conquistou muitas amizades. Muita felicidade em compartilhar isso com o padre Evandro, Marapani, a nossa família, né, a família Favacho, com certeza está comemorando mais um padre. Isso para nós é uma bênção. Os familiares também compartilharam da felicidade pelo novo sacerdote. Assim, aquela alegria que eu não sei nem dizer como é essa alegria, né? Mas eu sinto como se eu tivesse gestante e tivesse tendo ele hoje, entregando os braços de Jesus. A ordenação foi presidida por Dom Alberto Taveira e concelebrada por Dom Irineu Roman. Padre Evandro foi o segundo sacerdote ordenado pela Arquidiocese de Belém neste mês de julho.
toda a felicidade do mundo, né? A gente experimenta a misericórdia, vive a misericórdia de uma forma muito intensa na vida da gente. Eu acho que isso que faz com que a gente então queira também ser esse canal da misericórdia para o outro. A Arquidiocese de Belém se alegra mais uma vez nessa ordenação sacerdotal. É mais um sacerdote para nós. Neste mês de julho são 3 novos padres. Nós nos alegramos, pedimos a Deus a graça da perseverança para o diácono Evandro, que será ordenado padre agora, e pedimos que essa seja também uma ocasião bonita de lançamento da ideia da vocação, do serviço a Deus, o chamado que Nosso Senhor oferece aos nossos jovens. Quero dar os meus parabéns a esta paróquia que tem suscitado várias, múltiplas vocações sacerdotais e religiosas, e deixo aqui a proposta, o convite, para que nós sejamos promotores vocacionais. Procuremos rezar para que Deus envie operários para a sua messe. A pastoral da acolhida da paróquia de Nazaré está recebendo doações de bolsas, roupas e sapatos para a realização de um bazar beneficente. A renda arrecadada será destinada ao acolhimento dos romeiros que vêm para o Sírio. As doações podem ser entregues no atendimento da Basílica Santuário de 8 horas até as 19 horas. E falando em solidariedade, essa semana foi comemorado o Dia Nacional da Caridade. Em celebração a esta data, vamos acompanhar uma reportagem especial sobre o trabalho da Caritas Belém, uma entidade da igreja que realiza trabalhos sociais. Dona Benedita está desempregada. Ela parou de trabalhar por problemas de saúde. Há 3 anos vive com os filhos e o esposo Miguel no bairro do Tapanã. A renda familiar vem dos bicos que o marido faz e de bolsa que recebe do governo. Por exemplo, a gente vai catando latinho, que a gente vê, né? Cobre, essas coisas, eu vou tirando. Inclusive, eu fui até vender, né? Uns cobre aí. Eu trabalhava, só que agora, como ela está vivendo por esse problema, eu estou tendo que tomar conta dela, tomar conta deles, né? E eu parei de trabalhar, mas assim a gente vai vivendo, né? Doação, às vezes o que a gente pega, a gente vê na rua, a gente vai juntando. Mas a maioria das coisas que eles têm dentro de casa foi conseguida por doações. Tudo é doação, tudo porque eu não posso comprar. Olha, essa geladeira eu ganhei, eu não tinha, eu passei uma luta para quando uma geladeira não tinha, esse fogão também, tudo eu ganhei. Os pessoal me ajudaram, assim, me deram, né, esses PVC, aí tábua, isso foi tudo doação, o pessoal me dão, né. Há mais de um ano ela conta com a ajuda da Caritas Belém. O núcleo que atende a família de Benedita é o da paróquia Jesus Bom Samaritano, que trabalha ajudando as famílias do bairro. Dando assistência de cestas básicas, dando assistência também de evangelizando essas pessoas, trazendo ela para dentro da igreja. E também uma série de outras coisas que nós damos assistência no caso de uma pessoa doente precisar de um medicamento. E atrás disso, atrás dessas necessidades, tem muitas, muitas e outras que a gente tenta amenizar. Às vezes é água, às vezes é uma energia, que essa energia a gente ajuda, é um aluguel, é na própria alimentação, um remédio, né, fraldas, material escolar, tudo isso a gente, graças a Deus, com a ajuda de outras pessoas também, a gente consegue ajudar essas famílias. Né? Bom dia, Benedita. Bom dia, mãe. O trabalho do grupo faz parte de um projeto muito maior. A Caritas é uma organização ligada à igreja que trabalha na captação e distribuição de recursos a populações de todo o mundo. No Brasil, o movimento foi fundado em 1956. São 50 anos de serviço, ajudando a contribuir para um país mais justo e assumindo um compromisso com a caridade. A gente tenta, né, ajudar um pouco as famílias, porque tem muita família que passa necessidade, que a gente nem imagina a necessidade daquela família que está do nosso lado. Às vezes, como meu marido fala, a gente pensa que a África, a gente fala em tantos países que passam, né? E do nosso lado tem pessoas que, meu
Deus, a gente nem imagina que está passando por aquele problema. No núcleo do Tapanã, o acompanhamento das famílias é constante. Um trabalho que envolve também assistência espiritual. As visitas, elas são muito importantes para nós, porque nós estamos ali, estamos vendo a necessidade. Estamos vendo o que eles estão passando, entendeu? Eu acho isso aí primordial nas nossas ações, a visita. A visita, ela diz tudo. Tem dias que eu não tenho, aí tem dias que parece assim que ela até adivinha. Aí eu, do nada ela liga para mim, eu vou lá e ela me dá e eu recebo com muito amor e carinho. Inclusive até ajudei já um parente meu que estava aqui em casa também doente, né? Aí dei para ele metade da minha, ela também me ajudou mais um pouco, aí pegaram, levaram, foram felizes também, sabe? Na casa de Jane moram 8 pessoas. Todas dependem da renda que ela ganha como diarista e de auxílio do Bolsa Família. As doações conseguidas pela Cáritas ajudam nos momentos de necessidade. Ajuda bastante, porque às vezes eu fico sem nada e nos próximos anos, quando eu estou sem nada, chega. Fralda, eles me ajudam com fralda, com Danone, com biscoito, me ajudam bastante mesmo. Então, para mim é uma grande ajuda, porque só com o dinheiro da minha faxina, às vezes não recebe, com bolsa, que é por mês. Então, como eu falei para eles, a ajuda deles são muito importante. O trabalho solidário da Cáritas vai além da doação de materiais. Eles também se doam ao próximo. De um abraço, de... É mais de alguém que se importe com elas. É, elas se sintam, né, protegidas por alguém, que alguém está pensando nelas, que alguém está ali do lado delas, sabe? E às vezes muitas nos procuram e tudo, e a gente faz o que a gente pode. Quando a minha filha estava doente, eles vieram, fizeram visita, oraram por ela. E sempre assim, eles perguntavam como é que ela está, se ela estava bem. E eu dizia, minha filha teve uns problemas. E eu conversei com eles dois, que sempre eles vêm na minha casa. E aí, para mim, é tipo assim, quando eu estou assim triste, sempre eles aparecem, como eu falo, quando eu estou mais precisando, eles aparecem. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem. E a Cruz Vermelha do Pará está passando por dificuldades financeiras. A instituição sobrevive de doações para realizar seus projetos, como o atendimento aos romeiros no Círio de Nazaré, por exemplo. Agora conta com a ajuda da população para não parar as atividades. Prestar serviços de saúde, atender a população em casos de emergência e socorro, atuar em situações de guerra e conflito, as atribuições da Cruz Vermelha são inúmeras. No Pará, a instituição já existe há 35 anos e sobrevive de doações. Neste ano, a filial não recebeu nenhuma doação ainda, o que tem dificultado a realização dos projetos. A instituição, ela trabalha em vários projetos, em vários âmbitos. Por exemplo, nós temos primeiros socorros para criança. Não está sendo desenvolvido pelo apoio que nós não temos na parte logística, né? Temos um projeto também que é a escola de enfermagem, que é um meio de também estar nos ajudando financeiramente dentro da instituição. E por falta de espaço, a nossa escola está parada, porque a gente precisa ter uma estrutura, que é até uma própria exigência, né, do conselho, para a gente poder estar ministrando as aulas e acolhendo esses alunos dentro da nossa escola. A instituição está com dívidas e precisando de materiais básicos. A gente precisa de doações financeiras, porque, por exemplo, nós temos 3 contas de energia a pagar, salários de funcionários atrasados, e com isso está dificultando muito. E também a gente precisa de doações de cesta básica, água mineral, que a gente utiliza bastante nas nossas atividades, nos nossos projetos, né? E com isso, quem puder ajudar, a gente está aqui disponível. Devido às dificuldades financeiras, a Cruz Vermelha também não participou da Operação Verão nos balneários do estado. A Operação Verão a gente sempre faz em conjunto com o Corpo de Bombeiros. E por a gente estar passando por esta situação, não tínhamos condições, por exemplo, de pagar o seguro dos nossos voluntários, a alimentação, o transporte. E por esse motivo, nós achamos melhor não ir, arriscar, né? Porque também a gente não vai oferecer um produto sem ter a qualidade do produto, sem poder ter condições de executar o mesmo. Agora, a maior preocupação da instituição é com o Círio de Nazaré.
A Cruz Vermelha realiza por ano mais de 1.200 atendimentos durante as procissões. O projeto Sírio, ele é um dos nossos carros-chefes dentro da instituição, por toda uma estrutura, o tamanho do projeto como um todo, né? Então a gente precisa de doação desde materiais de primeiros socorros, como equipamentos, como por exemplo lonas, chapas para estar reformando as nossas macas fixas também, que já estão, a maioria já está dando problema, então precisa soldar, precisa trocar a chapa. Nós precisamos da parte de alimentação, que é doação de cestas básicas, porque também nesse período os voluntários, pela quantidade de trabalhos que a gente tem que desenvolver, acabam se alimentando na instituição. A gente também tem que fornecer no projeto, durante todas as atividades, a gente leva o lanche dos nossos voluntários. Por exemplo, a gente precisa de uma base de 20 mil pães, né? 100 quilos de queijo, isso tudo para o lanche dos nossos voluntários. A gente precisa pagar o seguro deles, que é um valor alto para a gente na época, porque o nosso voluntário ele não pode participar de nenhuma atividade externa que não esteja assegurado. Um dos principais problemas que a Cruz Vermelha passa é que a casa onde funciona a sede da instituição não dispõe de espaço adequado para guardar os materiais. Os materiais que se encontram aqui, que são macas fixas e macas móveis, estão armazenados de forma inadequada no pátio da instituição. E o veículo, que é o único que pertence à Cruz Vermelha, está com licenciamento atrasado. Quem tiver o interesse, que quiser doar, nos ajudar nessa situação, pode fazer a doação, se for financeira, no depósito da conta da Cruz Vermelha, que é do Banco Itaú, tá? Também pode nos procurar na instituição, né, e a gente vê a melhor forma, como é que a gente pode fazer, e fornece até um documento, né, para formalizar essa doação com a pessoa. Também por telefone. Nós temos um site, temos a fanpage também. Então, são vários meios que a gente está utilizando também para estar ajudando a essa pessoa que quer entrar em contato com a gente para fazer essas doações. No dia 5 de agosto, acontecerá mais uma celebração pelo Ano da Misericórdia na Capela da Fundação Nazaré. O Terço da Misericórdia precede a celebração, que será presidida por Dom Alberto Taveira. A programação terá início às 14h45 com a oração do terço. A celebração é dedicada aos benfeitores da família Nazaré e é aberta a toda a comunidade. Agora vamos falar da expectativa para a Jornada Mundial da Juventude em Cracóvia, na Polônia. Mais de 10 mil brasileiros estão inscritos nessa edição da JMJ. Entre eles, paraenses de diversas paróquias de Belém. Alguns grupos já embarcaram rumo à Polônia. Outros viajam neste final de semana. Nossa equipe conversou com alguns desses jovens sobre a expectativa para o encontro com o Papa. Os dias estão chegando. Em 25 de julho, todas essas pessoas estarão longe de casa, mas perto de viverem um dos momentos mais incríveis de suas vidas, a Jornada Mundial da Juventude 2016. Esses jovens vão para Cracóvia, um lugar singular na história, ferido pela guerra. Terra do Papa João Paulo II, responsável pelo fim do comunismo na Polônia e talvez em toda a Europa, considerado um dos líderes mais influentes do mundo no século XX. Luana vai viver sua terceira jornada, mas garante que cada uma delas é única. Olha, apesar de ser a terceira, ainda sinto como se fosse a primeira. Porque cada jornada é única. Então, 2011, em Madrid, foi a primeira jornada. Então, toda aquela expectativa de viver, de saber como é a jornada, aquele encontro com o Papa, em 2011 ainda era o Bento XVI. Então, em 2013, quando eu fui para o Rio, já era o Papa Francisco. Então, duas jornadas totalmente diferentes, em lugares diferentes, experiências diferentes. No Rio, eu fui como voluntária. Outra novidade para mim. Então essa que eu pretendia ir como voluntária, acabei voltando atrás por conta da dificuldade da língua, do local distante. Então eu vou como peregrina, mas para mim é a primeira jornada.
Fora da Europa, o Brasil é o país com maior número de inscritos para a JMJ 2016. Roberta é da paróquia Nossa Senhora de Lourdes, no bairro 40 Horas. Sua primeira jornada foi no Rio de Janeiro e agora vai junto com a neta para viver uma nova experiência. A primeira foi ótima, né? Porque participamos de uma caminhada com Cristo. Vimos Cristo em nosso meio. O Papa é a presença de Cristo. Então, para mim, foi uma experiência ímpar, única. Agora, vamos ter uma nova experiência, né? Mas essa de 2013 marcou muito. Nice se organiza há 2 anos para essa jornada, com um desejo grande de conhecer a terra de uma pessoa que influenciou a sua vida e vai dividir esse momento com o filho Rafael. Quando eu tinha 5 anos de idade aqui em Belém, eu vi o João Paulo II pela primeira vez, que a minha avó me levou para ver ele. Então, para mim, foi um momento indescritível, né? 5 anos de idade, né? E quando teve a primeira jornada aqui no Brasil, que foi no Rio, meu filho estava com 14 anos, né? E ele queria muito ir, mas não deu. Porque assim, o medo ainda era, porque era, a escola abriu só para eles. E mãe, né, já sabe como é, né? Porque está protegendo demais. Aí foi assim, nós acompanhamos tudo pela TV, foi emocionante. E quando o Papa Francisco anunciou que seria na Cracóvia, eu fiz uma promessa para ele, que ele iria dessa vez, eu também iria. E a escola abriu nessa porta, quando eles fizeram a primeira reunião, e incentivaram os pais também a irem. Esse grupo se prepara desde 2014. São alunos e ex-alunos do Colégio Santo Antônio, além de pessoas de outras paróquias. O Colégio Santo Antônio, em 2013, ele representou no Rio de Janeiro. E isso veio somando desde o término da jornada no Rio. Então, quando acabou a jornada, nós decidimos, a escola ela vai ter que ir para Cracóvia. E não teve outra alternativa. E claro, a maioria de braços abertos recebeu essa notícia. Só que aí terminou o ensino médio, alguns ficaram, outros não. E ao longo desses 3 anos, o único remanescente, além do coordenador, foi eu, da Jornada do Rio. E é com muita gratificação que eu estou indo pela segunda vez. Como nem todos se conhecem pessoalmente, eles usaram a tecnologia para manter contato. Montaram um grupo no WhatsApp. Pela facilidade, veio da coordenação e de alguns integrantes do grupo. Então, essa facilidade está até hoje servindo para isso, para manter a unidade do grupo. E mesmo vindo outras pessoas se agregando ao grupo, nós recebemos de braços abertos. Então, essa unidade, ela vai até a jornada. Ela não vai, ela pode até ir, ela vai junto. Mas, no retornar, ela vai continuar. E querendo ou não, espero eu que em 2019 eu vá para a terceira jornada. A expectativa é grande. Em um tempo de guerra e dor, eles buscam o amor que o Papa João Paulo II tanto pregava e desejava. O amor, ele deve ser pregado independente de jornada e o que for. O amor, ele está aí para isso, para ser vivido, para ser sentido. Independente, você pode não conhecer alguém, mas você percebe no olhar da pessoa que ela precisa de alguém, que ela precisa de um abraço, que ela precisa de um apoio. E você, como ser humano, vai lá e vai ceder isso. 30 de julho até o dia 7 de agosto acontece a festividade da paróquia Santo Inácio de Loyola, no Icuí, Guajará. Aqui ao meu lado está a Tainara Mota, que é presidente da festividade e vai falar um pouquinho pra gente sobre como vai acontecer esse momento na comunidade. Tainara, como é que vai ser a programação? Esse ano, o nosso pároco quis fazer diferente e escolheu 2 jovens para presidir a festividade, que sou eu e o Marcos, que não pôde vir. E nós estamos nos preparando, fazendo evangelizações nas casas. Nós vamos comemorar os nossos 10 anos de paróquia, uma paróquia bem jovem também. Nós estamos fazendo peregrinações, fazendo a comparação. Antigamente, nós fazíamos uma semana antes da festividade as nossas evangelizações. Esse ano, a gente fez 1 mês de evangelização, fazendo de segunda a sexta, evangelizações nas casas, reservando a terça-feira para a novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, levando ela para a igreja. Nós vamos ter na nossa festividade atrações culturais e atrações religiosas, e nós temos como objetivo
a construção dos centros pastorais das comunidades Cristo Rei e Santa Rita. Nós estamos vendendo cartela de bingo para conseguir os fundos, para angariar fundos, além das vendas das comidas também. E nós pedimos que quem quiser participar e nos ajudar e participar conosco dessa festa, todos, não só do Icuí, como dos bairros próximos, e quem for amigo nosso daqui de Belém ou de outras paróquias, possa participar com a gente. Como é que as pessoas podem conseguir as cartelas dos bingos? As cartelas dos bingos estão sendo vendidas após as missas dominicais das comunidades. Então, nós temos 10 comunidades agora. A gente recentemente entrou uma comunidade nova conosco. E após as missas dominicais das festividades, estão sendo vendidas, está em mãos das pastorais e também durante a semana na Secretaria da Matriz da Paróquia Santo Inácio. E a programação? Vão ter missas todas as noites? Vão ter atrações culturais todas as noites? Durante o dia tem missa também? Como é que as pessoas podem participar da festividade? Olha, durante a semana, sexta-feira, a missa é às 18h. No domingo, tem umas missas às 7 horas da manhã e às 18 horas da noite. Durante a semana, a missa é às 7 horas. Final de semana, temos atrações religiosas, bandas e ministérios. E durante a semana, nós vamos ter bandas culturais. Essa é a nossa programação. Tá certo, Tainara. Muito obrigada. Então, a festividade de Santo Inácio de Loyola, no Icuí, Guajará, inicia no próximo dia 30 e segue até o dia 7 de agosto. Com missa nesses horários que a Tainara citou, a gente pode convidar todo mundo, então, para participar, para prestigiar a festividade. Sim, estejam todos convidados para participar conosco, começando a nossa evangelização, a nossa espiritualidade com a missa, não só com a diversão, mas primeiro a missa. Então, todos estão convidados para participar da missa conosco e depois curtir as nossas atrações culturais. Tá certo, muito obrigada pela participação. Está todo mundo, então, convidado a participar da festividade da Paróquia Santo Inácio de Loyola. Agora o Notícias Pastorais vai para um breve apoio cultural e a gente volta já. E você pode ajudar a produzir o Notícias Pastorais, enviando sugestões de reportagens, divulgando os eventos de sua comunidade pastoral ou da sua paróquia através do nosso WhatsApp, número 98802-3444. E falando em WhatsApp, a Paróquia do Sagrado Coração de Jesus, no Distrito Industrial, em Ananindeua, também utiliza a ferramenta para divulgar as celebrações e programações da igreja. O número para entrar em contato com a paróquia é o 98855-2232. Estamos a menos de um mês para o 17º Congresso Eucarístico Nacional. E em preparação para o Congresso, a Catedral de Belém está recebendo nova pintura e iluminação da fachada. Os operários trabalham na revitalização externa da igreja. A fachada recebe uma nova pintura. O revestimento de puro branco e a nova iluminação demonstrarão a beleza arquitetônica da Catedral de Belém aos mais de 500 mil participantes do Congresso Eucarístico Nacional. Desde a festa de Corpus Christi, os paroquianos da Sé realizam uma campanha para captar recursos para a revitalização da igreja. As obras já estão na reta final e a campanha para arrecadar os recursos continua. Você acompanha agora a agenda dos bispos da Arquidiocese de Belém. Neste domingo, dia 24, Dom Alberto preside missa e posse do Padre João Otávio, às 18h30 da tarde, na paróquia de São Francisco de Assis, no bairro do Tapanã. Na terça-feira, às 17h30, o arcebispo celebra missa solene de Santana e São Joaquim, na Igreja de Santana, na Campina. Já no dia 27, quarta-feira, preside a missa do grupo Renascem, às 19h, em Marituba. Neste fim de semana, Dom Irineu Romã está na região sul, em visita aos familiares. Na terça-feira, dia 26, o bispo auxiliar preside missa na comunidade Santana, no Paraíso, em Mosqueiro. A celebração será às 6h da tarde.
Nós vamos agora acompanhar um giro pastoral com as notícias das paróquias de Belém. Começamos o nosso giro pastoral pela Basílica Santuário de Nossa Senhora de Nazaré falando sobre casamento. Já estão abertas as inscrições para o encontro de preparação para a vida matrimonial promovido pela Pastoral Familiar da Basílica. O encontro acontece entre os dias 5 e 7 de agosto no Centro Social de Nazaré. Quem quiser participar, basta ir até o atendimento da Basílica e fazer a sua inscrição no horário de 8 da manhã às 7 horas da noite. E agora vamos para a paróquia Santa Terezinha para quem gosta de um bom jantar, música boa e também de caridade. No dia 2 de agosto, a paróquia promove um jantar beneficente para arrecadar fundos para o Festival do Açaí. Tem como atração musical a cantora Gabi Amarantos. Quem quiser participar, basta pegar uma cartela lá na secretaria da paróquia. E agora vamos falar sobre Congresso Eucarístico Nacional. Para você que se inscreveu como voluntário para o Congresso, é importante que esteja lá no estádio do Mangueirão nos dias 3 e 6 de agosto, porque a Arquidiocese fará uma simulação sobre os eventos que acontecerão nos dias do Congresso e também haverá toda uma orientação sobre a organização do evento. Esse foi o nosso Giro Pastoral. Até uma próxima! Ainda sobre a paróquia de Santa Terezinha, no Jurunas, a Pastoral da Comunicação promove, no próximo dia 30 de julho, um festival da maniçoba no Salão Paroquial. A entrega será de 9 da manhã até o meio-dia. E o Notícias Pastorais vai ficando por aqui. A todos, obrigado pela companhia e um ótimo final de semana. A gente se encontra numa próxima oportunidade. Até lá!